Tu começa, Johnny. Eu começo. É isso. Johnny começa. Jack, 45 segundos pra ele. Salto. Você só fala putaria, só fala de irmã e de prima. Então eu vou rimar no pique da sua rima. Só pra você ver como é que você é otário. E pra mim, parceiro, você fugiu do berçário. Porque a mina quer fumar haxixe. Pelé é o contrário, ele não pode motor bife. Aê, o bagulho é louco, irmão. Veja como é que Johnny faz a improvisação. Não adianta, mano, meu freestyle é incrível. Tu só fala putaria, eu não vou me abaixar o seu nível. Porque, mano, sem pederastia, isso é batalha de sangue, isso não é caso de família. Bagulho é louco. Tá suando o Nescau. Bagulho é muito sério, esse é meu proceder. E presta um pouquinho de vara viva pro cara beber. Bagulho é louco, deixa eu te explicar como é que é. Como é que no freestyle tu voltar de ré? Porque se liga, mano, freestyle é incrível. Pode falar o que você quiser, eu vou te responder no seu nível. Pedro, minha resposta, eu me sufelé. Aí eu tô segundo. Eu sou esse cara pra caralho, papo reto. Tô suando o Nescau. Gostosinho pra elas. Então se liga no meu papo aí, branquinho. Se liga no meu papo aí, se liga só no meu papo aí. Ele quer me ganhar? Puta que pariu, tadinho. Tô suando no Nescau aqui, o canudo do todinho. Eu não gosto de você. O bagulho é muito louco, se liga no papo do R.E.P. Se liga no papo, quem tá passando é o Johnny. Dois dentes atrás da boca, brincando de pique esconde. Quem conhece o Johnny sabe que hoje eu não vou mentir. Vivo com toda a família, vou sair de casa, Gaspar, sem nunca fugir. Eu vou ter que dizer, gastando você. Agora no humilde parceiro, sentando no R.A.P. Primeiro buraco negro que eu vejo que sai luz. Tanto de resposta do seu tio. Não, né? É pra baixar o nível, vamos baixar o nível então. Aê, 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 aê. Você fala que tem bastante mulher, você acha que tu é shake. Canudo de todinho, então pega aqui no canudo de milkshake. Mentira, tu vai vir aço, vai visitar sua família, tu rima até a África do Sul.
doido aqui nessa porra aí. Aí. Isso aí, rapaziada. Isso aí, rapaziada. Aê, aê. Meu dente tá brincando e pique se esconde. Eu sigo desenvolvendo, mas seu dente que escondeu, porque aqui ninguém tá vendo. Aê, deixa eu te falar como é que é. Você é fraco, tal de MC Pelé. A tua mãe é tipo o bolo da cereja. Pulei no cu dela. Pum, sai em outro planeta. Rebelando.